Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Plantando e Colhendo em Curitiba. No vídeo de hoje eu vou falar a respeito de mandioca, macaxeira ou aipim. Depende da região do país que você se encontra, é chamada de um jeito. A mandioca é extremamente nutritiva, possui potássio, carboidrato e dá para fazer inúmeras receitas de mandioca. Então eu escolhi fazer o bolinho de mandioca, ou bolinho de aipim, ou bolinho de macaxeira recheado com carne moída. Vamos ver aí o vídeo, desde a colheita da mandioca até o preparo do bolinho. Aí pessoal, vou tirar mais um pé aqui para ver o que que acontece. Não grana muito bem, mas já tem uma raiz até boa aqui, ó. Isso aí. Aí pessoal, já arranquei a mandioca, macaxeira ou aipim, depende da região do Brasil que você esteja, cada região é chamada do nome. Aqui nós chamamos de aipim e já estou descascando aqui, ó. E a gente vai cozinhar ela, fazer alguma coisa com ela, beleza? Aguarde aí que vocês vão ver. Então pessoal, nessa etapa eu vou pôr o aipim para cozinhar, para depois desmanchar ele, para preparar a massa para colocar o recheio e fazer o bolinho de aipim. Olha aí pessoal, o aipim já tá cozidinho, derretendo. Aí agora o próximo passo agora é colocar numa vasilha e macetar ela. Macetar tirando os talos. Então pessoal, depois de cozida o aipim, aí a gente tem que fazer isso aqui, ó. Amassar ela, bem amassadinha. Podia amassar até quente. Depois dela amassada assim, ó, a gente vai tirar os talos que tem dentro dela. Então pessoal, tô tirando os talos aqui da mandioca. Olha aí, ó. Do aipim. Olha isso aqui, eu já tirei isso aqui. E é isso aí. Próximo passo a gente vai preparar ela direito. Agora eu vou fazer a meia massa para ser misturado com a massa do aipim. E aqui estão os ingredientes. 4 de manteiga, 50 gramas de manteiga, 50 gramas. Se você está gostando já do vídeo, já vai deixando seu like aí. Meia cebola. Mexe bem, deixa ela bem douradinha. Alho. Pimentinha do reino. Tá cheirando, hein, pessoal? Agora a farinha de trigo, meia xícara. Essa aqui vai ficar uma meia massa.
Água. Uma xícara d'água. Põe uma meia colherzinha de sal. E agora vamos colocar mais ou menos umas 600 gramas de aipim já amassadinho. Aí, se você está gostando da receita, já deixa seu like, se inscreva no canal. E tem vários vídeos com várias receitas deliciosíssimas. E agora a gente vai mexendo a massa até ela chegar no ponto de empanar. Então, pessoal, agora é só cozinhando. Cozinhar a massa aqui, vai eu. Tanto de queijo parmesão. E agora eu vou mexer ela aqui até chegar no ponto de empanar ela. Beleza? Pessoal, a massa fica uma beleza. E olha só, já foi colocado na mesa para esfriar. Eu passo o pão duro por cima. E agora vira do outro lado. Lembrando vocês que esse aqui no sul nós chamamos de aipim, mas no nordeste aí pode ser a macaxeira mesmo. Olha, eu tá virando para esfriar para a gente poder fazer já os bolinhos. Então, pessoal, um segredo para na hora de empanar é 1/4 de xícara de água e meia colher de amido de milho. E dá uma esquentadinha no micro-ondas para ela dar uma engrossadinha. Aí a gente passa a mão aqui, ó, e aqui, e daí ele não gruda. Passa assim, ó, bem molhadinho. E aqui é só jogar aqui, ó, na farinha de rosca. Aí agora ficou bem empanadinho. É isso aí, todos vão fazer todo esse processo E aí, pessoal, os bolinhos de aipim recheadinho, prontinho para ser frito. Pessoal, agora já vamos começar a fritar. Vamos ver, fazer o teste assim. Fritando o bolinho de aipim. Olha aí, pessoal, o bolinho de aipim. Aipim, esse que foi colhido lá na minha horta mesmo. Vou mostrar para vocês aí, desde a colheita até chegar nesse ponto aqui, ó. É uma delícia, bolinho recheado com carne. É, inclusive, vou abrir um aqui para mostrar para vocês aqui. Então, pessoal, tá prontinho aí o bolinho de aipim. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações dos vídeos novos que a gente vai postar no canal. Muito obrigado pela atenção. Até o próximo vídeo. Tchau.